saindo afora aqui de Bananeiras, depois da inauguração do mercado, agora sentido Roma, né? Na dúvida, rola o cabo. Aqui é a UPA que nunca acabou. Nunca termina essa UPA. No lugar da UPA era pra ter feito um cemitério. Dava mais duro pra cidade, né? Like lá, eu agradeço muito, hein?
recomendo a vocês que mantenha a distância da traseira do carro. Já caso ele frear, você sabe, você tem um espaço para parar sua moto, seu carro, não sei se você está pilotando ou dirigindo, né? Para passar de volta aqui, né, gente? Aqui, gente, não gosto de dar seta não, hein? Tem seta só de enfeite só. Seta pra cá aqui só de enfeite. Aqui no meu destino final. Vou pegar outro caminho diferente aqui hoje para mostrar aqui um lugar menor. Aqui é outra rua. Quem gostou do vídeo, curte, compartilha, deixa aquele like lá pra mim. Valeu, valeu, fui!